Beigeschmack. Eu lembro que uma vez que eu acabei, não tem quando tem a temporada, né? Aí eu acabei a temporada todinha. De Call of Duty. Só uma que eu fiz isso também. Porque eu jogava todo dia. Mano, minha zero parece uma estrela, literalmente. Foi. Do nada, é. Ai, que susto! Foi tu que matou. Não acredito. Vou matar de ti. Ah, matei a Nicole. Tem não, tem não. Mentira. Queria que não matasse aqui. Ah não, a Nicole me matou, tô triste. Morri, eu morri e ela tá em primeiro. Tô puta agora. Tão parado. Nossa, nunca ele tá tudo ótimo. Vai ficar aqui. Uau! Ela vai ser a melhor jogada. Com certeza. Já morri. Ah! Nossa, filha! Ainda tem mais um. Ainda tem mais um. Eu matei quatro.